Parece um sonho. Parece um conto de fadas. Parece o mais perfeito dos mundos. I will not be treated as such by Elizabeth. Stop it. Até pode parecer. Mas não é o que parece. Shut up! Dupla Casa Real. Quartas, dias 18 e 25 de janeiro, às 21h30. Canal Hollywood ou Cinema em Casa.